Boa noite aí, turma. Na verdade, boa noite, né? Porque realmente já tá de noite. E vim aqui pra fazer um teste aqui real, que é o que eu digo, em relação ao capacitor ali, ele aguenta pico. Mas esse Ginse, ele não é 1500 de potência contínua, nominal. Ó, pra você não dizer que é mentira aqui, ó. Olha, estamos de noite. Eu, para fazer esse vídeo aqui, eu tô tendo que utilizar a fonte aqui, ok? Desculpa aí, vocês caíram junto comigo aí. Deixa eu ver se eu consigo botar no tripé e mostrar. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Vou ligar até direto ali, ó. Esse é o fio, tá vendo? Ó, o fio do secador de cabelo. Eu tô tentando ver a potência dele aqui. Caramba, não tô conseguindo ver. Deixa eu ver se eu consigo aproximar, mas não tá focando, né? Bom, eu liguei ele na rede elétrica, ele deu 1000 e alguma coisa. Eu acredito que aqui ele vai desarmar. Mas como ele tem a potência 1 e 2, e quente e frio, aí a gente vai fazer o teste aqui para ver quanto ele aguenta, ok? Vamos então ligar a potência 1 e deixa eu aproximar vocês ali do watímetro para a gente poder ver. Vamos lá? Ó. Ó, potência 1 com ele no frio. Agora eu vou ligar a resistência dele. Liguei a resistência. Ó, tá esquentando. Ele toca de boa, tá vendo? Ó, 710. A fonte tá tendo que dar uma força aqui. Ó, ele toca legal, ó, não desarma não, tá vendo? Ó, ele tá ligado, tá vendo? Tá saindo quanto lá? 115, 119. Vocês aqui vão dizer depois, que só a câmera tá pegando, eu não tô conseguindo ver. Agora vamos ligar na chave 2 aqui, ó. Vamos ver quanto ele chega de pico. 1000, ó, tá vendo só? 1070 e ele já desarma. Entendeu, gente? Então, caraca, tá quente pra caramba aqui. Então, essa é a... Opa! Essa é a potência nominal real que ele atinge, tá vendo? Então isso aqui, ó, não existe. 3000 nem sonha. Viu? Com 1070 ele já desarmou. Ele aguenta os 1270 da minha geladeira de 470 litros por causa do mega capacitor. Tem uma galera que não tá acreditando. Então eu vim fazer esse vídeo aqui do secador em detrimento a isso. Porque você veja, eu vou fazer de novo, ó. Vou ligar aqui, ó. Ele tá no frio, tá? Vou ligar na posição 1 no frio, ó. Vai armar só o motor, tá vendo? Ó, 138 watts. Enfim, deve ser uma televisão e um ventilador juntos. Vou ligar a primeira resistência, que é essa aqui, ó. Ó, tá esquentando, tá vendo? Você seca o cabelo. Ai, tá quente pra caramba. Esse secador é muito bom, é antigo, mas é bom. Agora quando eu ligo a segunda, ó, vai dar o pico de, ó, 1000, acho que foi 1200 e pouco, 1020 e pouco. Acho que foi 1020 e pouco. Então é isso, galera, ó. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Eu nunca tinha feito assim, gravado, né, teste de fogo. Eu faço minhas experiências aqui, né, com o intuito de ajudar. Então se você está pensando em comprar um inversor, dependendo da sua demanda energética, compensa. Esse é bem mais barato do que um... E ele é um inversor bom. Você vê que ele desarma, ó. Pode botar o teste de fogo direto, que ele não abre o bico, não. Eu tive um Ginse preto antes desse, que eu troquei por esse, inclusive, porque estava na garantia, que abriu o bico. No primeiro pico que deu da geladeira na época, tudo bem, não tinha ultracapacitor, mas o sistema de proteção dele era péssimo. Ele não protegeu nada. Quando eu abri, tinha queimado os MOSFET todo. Como estava na garantia, eu não ia comprar MOSFET para trocar.
entendeu? Tava na garantia dos 15 dias. Outra coisa que eu aconselho também, na China, bom, enfim, às vezes a gente paga um pouco mais caro no Mercado Livre, mas eu tenho essa preferência que eu sou 0,6, né? Então algumas coisas aqui para mim saem mais em conta. Não em relação à China, mas dependendo do produto, com o risco de taxação e tal, às vezes eu prefiro comprar no Mercado Livre porque eu tenho aquela tolerância de garantia. Eu consigo devolver o produto, me devolve o dinheiro e tranquilo. Mas é aquela história, tem que ser bom para você, né? A gente tem que fazer as coisas de acordo com o que é bom para nós. Então é isso aí. Agradecendo mais uma vez, ó, os joias que vocês estão dando, os comentários aí, nota 1000, muita dica legal. Galera bacana, estamos trocando a mensagem no WhatsApp aí. Pessoal maneiro, entendeu? Então fiquem com Deus. Eu espero poder ter ajudado em alguma coisa. Então é isso aí, ó. Até 1000. Vamos botar o seguinte, vamos arredondar para menos só um pouquinho. 1000 watts de pico ele não aguenta. Não aguenta. Agora 770, 800 nominal ele toca. Não é bom porque força muito, mas ele toca. Tá bom, galera? Então de repente eu tô até revendo meus conceitos aí. De repente eu nem pego de 4.000, eu pego o Change de 3.000, que é mais em conta um pouco, o risco de taxação é menor. Vamos ver, até o final do ano, ou início do ano que vem, sobrando uma graninha aí, se Deus quiser, né? Quem tem filho pequeno sabe como é que é, prioridades são eles. Então, quando sobra, a gente faz umas tripulias aí, até porque é para economia também, para a família. Tá, gente? Papai do Céu abençoe vocês. Um ótimo dia, uma ótima noite e que seus desejos aí se realizem, ok? Fique com Deus e tchau!